apresentar um pouco sobre o hibisco. Aqui falaremos sobre o seu gênero, sua morfologia, sua ecologia, polinização e, por fim, seus usos. Primeiro, vamos falar sobre o seu gênero? O hibisco, ele pertence à família Malvaceae, do gênero Hibiscus, mas seu nome popular é hibisco. Hibiscus é um dos principais gêneros de Malvaceae, compreende cerca de 200 espécies distribuídas nos trópicos e subtrópicos, com alguns representantes das regiões temperadas. No Brasil, são reconhecidas 39 táxon, sendo 24 endêmicos. Desse total, 34 táxons são nativos, um naturalizado e o restante cultivados. Agora, falaremos um pouco sobre sua morfologia. As características que descrevem o hibisco e auxiliam na sua identificação são a presença do andróforo, a fusão da parte masculina da flor, que forma um tubo que envolve a parte feminina, ou seja, o pistilo, apesar da proximidade não há comunicação entre eles, bem como a presença de um epicálice próximo ao cálice. E além desses fatores, possui um ovário súpero, composto por 5 carpelos, folhas portadoras de óvulo, fusionados que compõem junto com estigma e estilete o pistilo. Primeiro, é possível observar sua porção reprodutora, suas pétalas em rosa e sua folha. Logo embaixo, podemos ver suas sépalas, depois o cabo da flor, conhecido como pedicelo ou pedúnculo, e seu caule. Aqui é possível ver a junção de todas as suas pétalas, ou seja, que é conhecido como corola. Logo abaixo da corola, é possível observar o cálice e seu epicálice. Aqui é possível ver o seu botão floral. A filotaxia do hibisco, ou seja, o padrão de distribuição das folhas ao longo do caule ou ramos, é alternada. Ou seja, as folhas se inserem uma por nó em diferentes pontos do ramo. Sua folha é simples. E ela é composta por um pecíolo, uma base obtusa, uma margem inteira embaixo e uma margem serreada em cima, o limbo oval e o ápice agudo. Nessa imagem, podemos observar o andróforo, que, como eu falei anteriormente, é a fusão da parte masculina da flor, que forma um tubo que envolve a parte feminina, ou seja, o pistilo. E em cima podemos ver o estigma. Nesta imagem, podemos observar todo o pistilo. Aqui, em um corte longitudinal do ovário, podemos observar o seu ovário súpero. O que é ovário súpero? É um ovário situado acima do ponto de inserção das peças do perianto, as pétalas e sépalas, no receptáculo. Por fim, aqui no corte transversal do ovário, é possível ver seus 5 carpelos fusionados formando o pistilo, e dentro de cada carpelo, os seus óvulos. Agora que sabemos sobre a morfologia, vamos falar sobre ecologia? O hibisco rosa sinensis é uma espécie nativa de rápido crescimento da Ásia tropical, que pode ser encontrada em qualquer região tropical do mundo e é amplamente utilizada com fins paisagísticos e ornamentais devido à sua diversidade quanto ao tamanho, cor, tonalidade, textura e tamanho de suas flores e folhas. Quanto à sua distribuição, é possível observar o seu crescimento em florestas úmidas, áreas costeiras, margem de rios e em solos bem drenados, isto é, sem grande acúmulo de água. Vale ressaltar que em seu habitat nativo é comumente encontrado em florestas tropicais e margem de rios. O clima em que ela está presente é quente e úmido, com preferência em áreas com temperaturas médias entre 20 e 35 graus. Seu hábito, que é o porte de determinada planta, é do tipo arbusto lenhoso. O hibisco pode alcançar uma altura entre 3 e 5 metros. Seu fruto é do tipo cápsula, mas não é produzido com frequência. Assim, a espécie vem sendo propagada por estacas ou alporquia, que consiste em uma técnica de multiplicação vegetativa de plantas.
A dispersão de suas sementes pode ocorrer de diversas maneiras, seja pelo transporte por animais, pássaros ou mamíferos, mediante estruturas na semente em formato de gancho, que se engancham em animais ou roupas e assim são transportadas para outras áreas, como também pela ingestão de semente ou excreção, por parte dos animais em locais distantes. Assim como o transporte feito pelo vento, também pode ser responsável pela distribuição de sementes leves. Interações com outras espécies. Determinadas espécies de borboletas, como por exemplo a borboleta da vagem, utilizam essa planta como hospedeira, a fim de fornecer alimentação para suas larvas. Além de polinizadores, essas plantas também podem atrair outros insetos, como formigas, moscas e besouros. Agora, um pouco sobre seus usos. Os usos mais comuns giram em torno da culinária, da medicina e da estética. A respeito da culinária, as flores podem ser servidas em água quente para a obtenção de um chá. A partir da adição de algumas frutas nesse líquido, podem se formar sucos e coquetéis. Ademais, a flor também pode ser utilizada em saladas, molhos, geleias e sobremesas, seja para adicionar sabor ou cor aos pratos. Acerca dos usos medicinais, o extrato do hibisco é usado em forma de cápsulas e comprimidos para combater os radicais livres no corpo, graças à sua propriedade antioxidante. Além disso, alguns estudos sugerem que pode ajudar a reduzir a pressão arterial, o colesterol total e os níveis de glicose em pessoas portadoras de diabetes tipo 2. O extrato também pode ser utilizado na indústria de cosméticos, para a fabricação de cremes, loções e produtos para o cabelo. Por fim, as flores do hibisco conferem uma coloração vermelha ou rosada aos tecidos, podendo ser utilizadas como tintas ou corantes. Para finalizar, um pouco sobre sua polinização. Aqui trata-se de uma polinização cruzada, onde o pólen de uma flor é transferido para o estigma, parte da estrutura feminina, de outra flor. Esse processo ocorre principalmente com o intermédio de abelhas e borboletas, insetos comumente atraídos por flores que possuem cores chamativas e odor agradável, tal qual a flor de hibisco. Espero que tenham gostado do vídeo e obrigado pela atenção!